Olá pessoal, tudo bem com vocês? Olha só, esse vídeo é para você assistir com muita atenção. Você ainda que fica meio receoso de não conseguir trabalhar com uma roçadeira e uma enxada rotativa, preste muita atenção. É muito simples, pode ser senhora, senhor, gente adulto, até menino consegue. Olha só, basta você comprar da gente e receber as orientações aqui no canal. Galera, tá vendo? Essa roçadeira aqui de meu pai, que eu quero que meu pai me dá, é muito malinha. Já tá ligada aqui, ó. Faça assim. Galera, tá vendo? Essa roçadeira aqui de meu pai, que eu quero que meu pai me dá, é muito malinha. Já tá ligada aqui, ó. Faça assim. Nem vou falar nada e você só vai ver. Vocês puxam aqui, ó. Aqui, até aqui. Depois vai aqui, ó. Aperta aqui e faz. Agora não vou falar nada.